Você é meu filho? Hein? Um dia, meu filho. Um dia. Cadê meu filho? Cadê meu filho? Angu. Dig. Ai, que bonito, meu filho. Angu. Viu? Angu. Olha só. Ai, que bonitinho, meu Deus. Ai, que bonitinho, meu filhinho. Cadê meu filhinho? Cadê meu filho? Cadê? Angu. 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 Muito bem. Isso mesmo. É, muito bem. Você vai confessar? É, menino. Vai confessar? Você vai abrir, vai cair.